Didira faz o passe para Michael. Bate pro gol, Michael Phelps explode na marcação. Vem Totti em alta velocidade. Ele dá o corte para dentro. Vem a jogada, Totti bateu! Veja só, a gente estava na dúvida. Primeiro que a gente vinha pontuando o duelo interessante entre Totti e Jailson. Até o fim aqui do jogo a gente estava na dúvida quem tinha sido melhor. Só Fabinho tinha apontado Totti como melhor da partida. A gente tinha votado em Jailson e mais uma vez ele nos obriga a mudar o craque do jogo. Eu já conversei com a produção, ela disse que está tudo certo, pode mudar. Totti é o craque do jogo, Celso. Carvalho, Samuel Xavier. De primeira para Vinícius, troca passes do Ceará. O toque, arbitragem não marca, tá valendo a batida! Golaço! Gol! Gol contra, nossos parceiros do gol contra aqui na Copa do Nordeste. Daqui a pouco ele vai falar, porque tem bola municiada para Gilberto. Saiu do gol Fernando Prates. Gilberto vai marcar! Tricolor! Gol! Bola Bahia! É dele! O artilheiro não perdoa! Gilberto recebeu o lançamento em alta velocidade. Ele viu o Fernando Prates saindo do gol, deu um tapa na frente, pro fundo do gol. O esquadrão de aço vira o jogo. Agora Ceará tem um, Bahia tem dois. O que é que só você viu, Fernando Campos? Ele não toma conhecimento das defesas adversárias, ele tritura. Ele não treme, ele não perdoa, é um dos maiores atacantes do futebol brasileiro no momento, Gilberto, Giba gol. Que passe, primeiro muito bem no desarme o Flávio, depois que passe espetacular, com nojo primoroso, no ponto futuro de três dedos ali do Cleison. Gilberto de novo teve a frieza para driblar o Fernando Prates e a categoria para virar esse jogo. As pernas, vai se mandando o Eric, puxando da ponta, carrega para meia, soltou com o Jean Carlos de longe, arriscou, bateu! Golaço! Camisa 10, o aniversariante do dia, 28 anos e um golaço para ser a cereja do bolo. O segundo gol do Náutico nesta noite, a bomba do meio da rua, mandou um canudaço, mandou a sapatada de longa distância no ângulo, inapelável, inalcançável para o Luan do Sport, que foi buscar a bola no fundo do gol. Jean Carlos, camisa 10, é a nota pro gol dele. 10 pro gol, 10 pra jogada, pra os